da zoeira. Aprila 50 cilindradas versus Pop 100. Bam, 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 bam. E a vida louca. Ai, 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 tá filmando, tá piscando. Ó. Se o trânsito ajudar, né? Uma Daytona. Cabe lá na China, velho, pra fazer essa curva, você é doido. Aprila 50 cilindradas dando pau numa Pop 100. Vai, vai, Pop 100. Ai, ai. Ele tá ajoelhinho, velho. Cê é doido, tio. Deita no tanque. Só zoeira. Olha lá, vou pôr na frente agora, tá? Vou usar duas marchas agora. Tá bom. Rapaz, tá acelerando muito, cara. Você vê que a pilinha ali dá pau numa Pop 100, velho. Olha. Hashtag pau na Pop 100. Pop 100 Illuminati, canal do Pia. Vai lá. Esse vídeo vai ficar do caralho. Vai cair, caralho. Ui, porra. Até no Superman. Agora sim, peguei ele botando a moto no lugar.